Você é única. Realce sua beleza. Marina Morena é assim. Exclusiva como você. Lindos modelos da moda feita especialmente para você. Venha conhecer nossa linha para moda fitness. Contexto de esporte, tecnologia, elegância e muito conforto. Moda Fitness Marina Morena. É tudo de bom. Marina Morena está com peças casuais com 50% de desconto. Mas venha logo e aproveite. Aceitamos seu cartão de crédito Hiper, Visa e Master. Em breve estaremos com a marca Maria Gay. Você vai arrasar. Aguarde. Marina Morena, exclusiva como você. No segundo piso do Shopping Bezerros. Loja 20. Fone 3728-2566. Olá, você ligou para o Sicoob Coopcred. Para falar no departamento financeiro, digite 1. Controladoria. 2. Crédito. 3. Comercial, 4. Tecnologia, 5. Administrativo, 6. Controle interno, 7. Gerência geral, 8. Diretoria, 9. Ouvir novamente as opções, digite 0 ou aguarde para ser atendido.